Fazer tatuagem é pecado? Não. Mas o seu corpo não é seu, é do Espírito Santo. Ele mora em você e manda no seu corpo. Ou seja, quer fazer tatuagem? Pergunta do teu dono. Aí vê se ele deixa. Como saber se fui perdoado? Pediu perdão? Se arrependeu? Tá perdoado. A Bíblia já diz. O que é um apóstata? Aquele que abandona a sua fé. Comer sem camisa é pecado? Não. Que tu acha das pessoas que falam aleluia? Ué, deixa falar. Ouvir música de outras religiões é errado? Tipo Umbanda? Com certeza. Me segue, por favor? Não. Após o casamento, sexo só com intuito de prazer é pecado? Não, uma bênção. Sou boxeador, lutar é pecado? Não. Ateu vai pro inferno ou pro céu? Possivelmente pro inferno. Por que Davi pegou 5 pedras? Porque eram 5 gigantes. Gosta de café? Não. Eu amo a Deus. Eu também. Se eu não batizar, eu não vou pro céu? Se você não se batizar, tá com medo de assumir compromisso com Jesus. E ele mesmo diz: aquele que não nascer da água do Espírito não tem parte no reino de Deus. Você quer arriscar? Então vai. Onde diz que batismo deve ser por imersão? Onde não diz? Mulheres cortarem o cabelo é pecado? Se sim, por quê? Não é não. Mas eu particularmente acho mais bonita com cabelo. Só orando consigo sair da cadeia do vício? Não, você precisa também confessar pra alguém. A Bíblia diz: confessem seus pecados uns aos outros para que sareis. É pecado ser rico? Não. Os salvos vão ser julgados no tribunal também? No tribunal de obras, que é o tribunal de Cristo, não no juízo final.